Olá, tudo bem? Eu sou Adriana Sanches e quero convidar vocês para o meu show O Sertão de Luiz Gonzaga. Ele acontecerá no dia 22 de abril, às 20 horas, no Sesc Santo Amaro. A entrada é totalmente gratuita. É só você retirar o seu ingresso com uma hora de antecedência no próprio Sesc. E o show também contará com acessibilidade em Libras. Eu espero vocês. Venha participar desse show com a gente.